Alô? Opa, sou eu? Sim, dono da fazenda de cargô, sou eu mesmo. Maior fazenda de cargô do mundo. Ô, vizinho, tudo bom? Você é o vizinho da fazenda de alface, não é isso? Tudo... O quê? Não, não, não. Os escargôs fugiram... Os escargôs fugiram, isso é impossível. Os escargôs andam mais devagar que minha sogra, cara. Ah, comeram teu alface. Eles foram logo na tua fazenda comer teu alface. Não, cara, você tá louco. Você tá louco, cara. Como assim? Não, não, eu investi minha vida ali, eu botei meu dinheiro todo ali, cara. Não, vai me... Ah, você vai me processar? Você vai... Eu tô no Caribe, cara. Que eu posso fazer? Eu tô... Safado é você. Cadê o Caribe? Que você fez com o Caribe? Tinha um Caribe aqui. Que você fez com o meu... Teu safado, devolve meu Caribe. Não, tu não vai me processar, não, cara. Quanto? Não, não. Peraí, peraí, peraí que eu vou resolver isso agora. Peraí, peraí, peraí. Só um minutinho, só um minutinho. Tá, eu sei quem... Eu sei, tá. É internacional, eu sei. Pera aí.